fazendo? Senhor presidente, colegas vereadores e vereadoras, sou um dos vereadores que assinou essa moção. Quero, em nome do IP, David, professor da escola Maria Araci, todos os alunos aqui, funcionários, servidores estão aqui presentes, quero saudar a escola, que semana que vem estará fazendo 40 anos. Tive aqui na legislatura passada a alegria de poder fazer homenagem dos 35 anos da escola de vocês. Nós temos uma homenagem, fui autor da homenagem. E aqui eu transmito o meu abraço à ex-diretora, a Joelma Balgarten, uma excelente professora daquela instituição que buscou muitas conquistas para a escola. Então, parabéns a todos que fizeram parte da história e fazem da Escola Maria Araci, que completa semana que vem, no dia 14, seus 40 anos de história lá no bairro Santa Lúcia Coab. Mas, senhor presidente, nós temos que destacar a questão da nossa educação. Educação ela não é de hoje, não chegou nas mãos do Eduardo Leite, o culpado de toda a história. Esse pacote de maldade que ele está lançando no final do ano, para diversas categorias, e aqui eu falo da educação por ser um professor, estar inserido nesse contexto, principalmente é estratégico para que chegue no final do ano e a categoria não tenha uma reação de mobilização, porque nós estamos entrando no período de férias escolares e aí não tem como os professores, funcionários, fazer uma reação frente a esse pacote do Eduardo Leite. Em contraponto a isso, ele lançou um pacote de bondades de R$1 milhão para muitos deputados, inclusive aqui da Serra Gaúcha aceitaram, por exemplo, Neiri e a François Mendes aceitaram esse R$1 milhão. Espero que não tenham vendido seu voto em troca, um toma lá da cá, para provar serem os coniventes na hora de votar para a retirada de direitos dos professores. Porque o governo, em quase 200 páginas, no polígrafo que foi lançado pelo governo Eduardo Leite, dizendo que era um custo, que eram gastos a mais para o Estado que não tem mais como comportar. Vejam, não são custos, não são privilégios, não são regalias, são direitos adquiridos por professores que se especializaram com pós-graduações, mestrados, doutorados, professores que abdicam do seu dia a dia para estar frente de coordenação, de cargo de direção, que hoje um professor, além de ele ser professor, está na direção, ele tem que ser psicólogo, tem que ser mãe, tem que ser pai, tem que ser conselheiro tutelar, tem que ser tirar xerox, tem que estar em todo o contexto escolar, privar da sua vida para estar lá. E aí, então, o Eduardo Leite lança esse pacote. Mas nós temos que destacar, vereadora Denise, lá na década de 60 anos atrás, vereador Felipe, vereador Eloy Frisso, senhor que é professor, quando Leonel Brizola era governador do nosso estado. E aí a sua manifestação, Velocinuez, vem justamente corroborar aquilo que nós estamos debatendo nessa moção. Quando o Brizola foi governador do nosso estado, ele disse que nenhuma criança ficará sem escola. E aí foram construídas mais de 6 mil escolas em todos os cantos do nosso estado, principalmente no interior, nas zonas mais remotas do nosso estado, onde tinha criança querendo estudar, ali se tinha escola. E o que a gente está vendo hoje é o fechamento de escolas. E o Cristóvão de Mendonça, por exemplo, é o retrato do descaso com a instituição, com o ambiente escolar. Voltamos, então, ao governo Simão, que cortou diversos direitos, a greve histórica dos professores do nosso estado, lá na década de final de 80, início de 90, que onde diversos direitos foram boicotados, nossos professores, uma greve histórica. E aí a gente chega no governo Tarso Genro, IP. Nós temos que relembrar também, puxar as orelhas de quem a gente apoiou. Não dá para ser conivente. Aonde o ministro da Educação, Tarso Genro, prometeu, aliás, e ele criou o piso nacional dos professores, foi ele que assinou, enquanto ministro da Educação, o piso nacional dos professores. Foi promessa de campanha enquanto governador, se eu for eleito governador do estado do Rio Grande do Sul, eu vou implantar uma declaração de líder para continuar, presidente, eu vou implantar o piso nacional dos professores. Sua palavra, senhor. Eu fui para a rua com a bandeira do Tarso Genro e ajudei a eleger o governo, porque ele iria reformar 1.027 escolas, também prometido em época de campanha. Sabe qual escola, alunos que estão aqui presentes, foi reformado?
uma escola em Westfalen, que o prefeito pagou a obra e a execução do projeto. O governo não recuperou nenhuma obra, nenhuma escola. E aí, o que acontece? Com certeza, fez umas parcelas ali, ajudou os professores, que agora o governo e Eduardo Leite, no calar da noite, alunos. E o que vocês estão fazendo aqui não é gasear aula, não é matar aula. Eu quero parabenizar os professores de vocês que trouxeram vocês aqui. Porque isso daqui é a casa da democracia, é uma aula que vocês estão tendo de sociologia, uma aula de história, mas principalmente uma aula de política, porque o ano que vem vocês estarão votando. Talvez muitos de vocês, os pais de vocês, e vocês têm que escolher bem os representantes, os charlatões que estão por aí. Por exemplo, o caso do prefeito Daniel Guerra, que fechou 7 escolas aqui no nosso município. 5 mil crianças estão fora da escola de educação infantil. E pessoas que prometem, gostam de tirar selfie, vocês dizem, olha que semblante bonitinho. Questão pela ordem. Semblante bonitinho. Só um instantinho, vereador Rafael. Gostaria de saber, senhor presidente, o que está sendo discutido nesse momento, se é moção, de contrariedade, ou estamos falando aqui do prefeito Daniel Guerra. Muito obrigado. O senhor pode explicar, então, para ele? Se o vereador entender o contexto que eu estou falando, ele vai prestar atenção e vai entender. Então, alunos, vocês têm que ver também esses vereadores que ludibriam a fé do povo para estar aqui, né? E aí essas pessoas que se manipulam a opinião do povo. Presidente. E aí então a gente tem que ver essas pessoas que ludibriam a opinião do povo e aí estão culpando a prefeitura, o governo do estado. Eu torço com o Eduardo Leite, faço um excelente governo, inclusive ele faz viagens constantes aos Estados Unidos, à Europa, financiado por instituição alemã, outras instituições que estão querendo terceirizar o ensino, proposta de governo dele terceirizar a educação, querendo fazer economia em cima da nossa educação. E aí o que nós temos que brigar, colegas vereadores? É que os nossos professores sejam valorizados. Nós estamos há 47 meses tendo salário parcelado. Não foi Eduardo Leite, começou na gestão de José Ivo Sartori. Mas nós já estamos no 47º mês com salário parcelado. E quem lembra de época eleitoral, foi prometido que a partir de 2020 não teria mais salário parcelado de nenhuma categoria do Estado. Nós chegaremos em janeiro de 2020, os salários de outubro terão a primeira parcela paga em janeiro. A primeira parcela em janeiro do salário de outubro. Antes era um mês, agora é o terceiro mês. Ainda bem que ele recuou a ideia do IPVA, porque imagina um professor que tem o carro, né, para ir para a escola, já não tem dinheiro para nem para botar gasolina no carro, vai ter dinheiro para pagar IPVA. Né? Então, esses bodes na sala que o governo Eduardo Leite está colocando, que a gente não entende. E está certo o CEPERS com a ideia que teve, daí vem o Eduardo Leite e diz assim, não, mas o CEPERS não apresentou contraproposta. Mas não tem contraproposta, a gente não quer nada, a gente não quer que mude nada. Nós queremos aquilo que foi direito conquistado, adquirido, que não seja retirado. Porque nós já não temos o piso nacional dos professores. Os professores têm que fazer 40 horas para ganhar um salário de R$2.000, que sujo, né? Sem o seu direito. Aí, vereador Pérez, o senhor foi coordenador da 4ª CRE, sabe que o professor hoje não sobrevive com R$2.000. O índice de suicídio, de depressão dos nossos professores é alarmante. Tem mais professores que estão na sua casa do que dentro da escola, presidente. Por depressão, pelas péssimas condições de trabalho. Quem está assistindo aquele seriado da Rede Globo, Segunda Chamada, é o retrato real de muitas escolas do nosso estado do Rio Grande do Sul. Permite uma parte, vereador Rafa. É triste isso, principalmente no EJA. Eu fiz meu estágio de sociologia aqui no Colégio Emílio Meia, e eu passei por isso, tendo alunos do regime semiaberto aqui no colégio, no período noturno. E professores têm que submeter a muitas questões, fechar os olhos para muitas coisas, porque são ameaçados. Crianças, estudantes que dormem na sala de aula porque trabalharam o dia inteiro e chegam sem motivação para poder estudar. E aí nós temos que voltar a defender o que dizia lá Brizola, escola de turno integral, onde tiver uma criança querendo estudar, nós temos que deixar a escola aberta, que é o que não está tendo aqui no nosso município de Caxias do Sul.
Mas principalmente nós temos que valorizar os nossos professores, porque valorizando os nossos professores, eles podem se qualificar, fazer pós-graduações, mestrados, doutorados, e não é isso que o governo Eduardo Leite está propondo para os nossos professores do nosso estado. E isso sofre lá na base, que são os nossos alunos. Porque nós temos hoje professores que estão lá na universidade, muitos deles faculdades à distância, que eu não faço julgamento, mas que estão no cursam 8 créditos, já podem dar aula. E aí a qualidade também dos professores decai, e muito. Não tem concursos para o nosso estado, que é uma das reivindicações repers. Mas sempre tem concurso para professor. Chega desse contrato temporário, daí chega sempre na metade do ano, os professores não sabem se vão ser recontratados para o ano que vem. E aí o estado quer fazer economia nas costas dos professores de contrato, que não têm os direitos, os mesmos direitos dos professores concursados. Então, vereadora Paula Iores, a senhora que é representante do Eduardo Leite na Serra Gaúcha, leve essa moção para o Eduardo Leite e diga a nossa indignação que os alunos estiveram aqui tendo uma aula da democracia juntamente com os professores. Seu a parte, vereador. Vereador Rafael. É só o espírito da vereadora Paula que está ali na cadeira. Vereador Rafael, eu acho que, um pouco na linha da fala do vereador Paulo Périco, a gente tem que ter clareza, assim, do ponto de vista de dizer de forma muito clara, o Estado enfrenta problemas financeiros, tem problemas financeiros. Não vamos dizer que não reconhecemos que o Estado tem problemas financeiros. Mas eu usaria aqui, vereadora Denise, uma expressão do então governador Tarso Genro, que ele dizia o seguinte, que nós tínhamos que atacar os privilégios. Ele dizia o seguinte, que o tal do direito adquirido, na realidade, na fala dele, era um privilégio adquirido. É um privilégio adquirido. E os números não deixam mentir, né? Quando tu pega 60% da categoria de todos os servidores do Estado, representa 20% da folha, significa dizer que tem 40% que estão abocanhando os outros 80%. Né? Então, se o Estado tem problema... essa divisão, ela tem que ser correta, ela tem que ser justa, mas ainda está para nascer, do meu ponto de vista, o governador que vai ter peito, né? Eu ia dizer outra palavra, um palavrão, vai ter peito para atacar os privilégios do nosso Estado. E dizer, por exemplo, que algumas empresas que receberam subsídios nesses anos todos, né, de não recolhimento de ICMS, eram privilégios, tá? Que retiravam recursos do Estado que faltam lá na ponta para pagar o professor, para pagar o brigadiano, para atender as demandas do Estado, melhorar as escolas, assim por diante. Né? Então, tem que ter, eu acho que está na hora já de o Estado começar a se levantar do ponto de vista de atacar, de fato, os privilégios. Né? Porque os privilégios continuam. Né? Ah, e a fórmula mágica é essa que o Assiria colocou, né? Vai lá receber uma aulinha lá dos americanos, né? Vamos privatizar o ensino, né? Vamos privatizar o ensino. Agora o seu Bolsonaro lá já está querendo acabar com a Lei Kandir também, né? Então imagina as PECs que estão sendo produzidas no laboratório do inferno lá do Palácio do Planalto, né? Que vão vir de cima para baixo, né? E vão obrigar no ano que vem a retirar direitos, né? Dos servidores estaduais, dos servidores municipais também, né? Então, essas questões que eu acho que a população tem que começar a entender, né? Que não tem só anjinho nesse negócio aí, tem muito diabinho, né, nesse negócio aí. Né? E a gente não pode se fazer de salame aqui de ver que não está entendendo. Né? Então, nesse sentido, correta a sua fala, porque ela pega lá desde a época do Brizola, com os coleginhos do Brizola, né? Que naquele momento foi fantástico do ponto de vista de transformar o nosso Estado no principal Estado do país a nível de educação, e hoje nós estamos lá indo para a rabeira, né? Lamentavelmente, porque a educação não é privilegiada. Muito obrigado. Obrigado, vereador Frisso. E quando o senhor fala em privilégio, professor não tem privilégio. Eu concordo plenamente, tem muitas categorias de servidores a nível municipal, estadual e federal que tem muitos privilégios, regalias, que tiveram jeitinhos políticos para estar ocupando, ganhando 20, 30 mil reais. Agora, professor, quando tem um direito adquirido por estar numa função gratificada de direção, de coordenação, não é privilégio. Porque privilégio, esses professores tendo esse direito adquirido, é se eles estivessem no ar-condicionado, tomando cafezinho, como muitos servidores estão de outros.
Agora, a maioria dos professores tem que botar o baldinho para não pingar na sua cabeça enquanto está tendo aula. Tem que tentar escrever num quadro, porque o quadro não tem mais nem espaço para... Porque está tudo riscado, que não tem nem mais como botar giz. E aí, então, alunos, vocês têm um papel fundamental estratégico. E eu falo para vocês, enquanto todos os estudantes de Caxias do Sul, do Rio Grande do Sul, é estar nas redes e nas ruas ajudando a mobilizar os professores. E os pais têm que entender isso. Porque professor parado não é professor que está sem fazer nada. Não, pais, ajudem essa categoria, que é uma categoria fundamental, que é a base fundamental, que muitos dos pais, enquanto estão assistindo futebol, a mãe está assistindo a novela, está lá um professor preparando a aula no outro dia, corrigindo as provas, para muitas vezes assumir esse papel de pai e mãe, que muitas vezes é terceirizado para o professor. Então, vamos à luta, continue participando ativamente, professores e principalmente os alunos dessa luta, que é contra a retirada de direitos da categoria dos professores. Muito obrigado, presidente. Obrigado. Vereador Alberto.